Pois eu nem dei no fim, não deu em nada. O Cid fez história já na temporada. Ganhou do PSG fora e em casa. Nunca na história dessa liga o City não viu a orelhinha. Nunca foi campeão e nem finalista. Será esse ano o fim da sina? O City começou ganhando dentro de Paris, virando o jogo. Foi 2-1 e nada mão pra volta, se bem não teve sufoco. E eu vi declarar nosso Neymar que no jogo da volta, nem que fosse morto, ele ia trazer a vitória. Só que sua afirmação ficou apenas na boca e não no jogo. Em campo City resolveu jogar para não pipocar de novo. E vai buscar na taça que não tem ainda na história. Vai rumo à final, é mais uma Champinho Guardiola. Quer assistir o campeonato alemão e francês grátis no seu celular? É só baixar o OneFootball no primeiro link da descrição. Após ganhar lá fora de casa, na volta uma Reis estava em brasa. Já no começo 1-0 contra os caras. E esse Neyden foi uma zica. Desde que criado o Ney não vinga. E nessa decisão também não deu liga. Sem o Mbappé também complica. Dentro da sua casa em dois tempos o Mahrez matou o jogo. Depois de ter feito o primeiro que eu mostrei, fez esse outro. E fez do Etihad o seu palco para um show histórico. Já pro PSG o estádio virou um velório. Morreu o sonho de ganhar a orelhuda, foi por muito pouco. Mas vamos reverenciar esse cara que todo respeito é pouco. Pilota as grandes máquinas e faz os times jogar bola. Vida longa ao rei, o rei Pepe Mito Guardiola. Vai na City ou não? Já comente seu palpite agora.